Há 18 anos na estrada, este caminhoneiro já presenciou vários assaltos. Mas sempre atento à prevenção, o motorista nunca foi alvo dos bandidos. Posto que esteja assim fraco de movimento, eu quase não paro. E parar em beira de estrada só se for um problema do caminhão mesmo. Fora isso, não paro. Agora, questão de carona, não dou para, pode ser pessoas de idosa, pessoas novas, então não tenho costume de dar carona. O mesmo cuidado não teve o caminhoneiro de 36 anos que ontem à noite seguia de Santa Catarina para o Rio de Janeiro. Ao avistar o pedido de carona, parou neste trecho da Via Dutra, em Lorena. Mas a boa ação se transformou em tragédia. Ele foi baleado pelos dois homens que estavam armados. O veículo estava em perfeito estado de funcionamento, então não houve nenhuma quebra, nenhuma pane. Então suspeita-se que ele deva ter dado carona e essas pessoas tentaram assaltar. Segundo um caminhoneiro que foi testemunha, um outro caminhão estava parado no acostamento, quando de repente saíram duas pessoas de dentro do veículo e atravessaram subitamente a rodovia. E ao ver o motorista saindo dentro do caminhão, ele já caiu ao chão ensanguentado. E aí foi verificar que ele havia sido baleado. Após percorrer cerca de 3 quilômetros na companhia dos bandidos, o motorista parou próximo do quilômetro 46. Baleado, Sandro Vicente conseguiu ser atendido pelo resgate, mas não sobreviveu. Mesmo esse tipo de ocorrência não sendo comum no trecho do Vale do Paraíba, a Polícia Rodoviária Federal reforça alguns cuidados para os motoristas. Nunca dê carona a quem você não conhece. Você não sabe qual a real intenção dessas pessoas.